Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu já peço para você deixar aquele like babado. Se você não for inscrito, se inscreva. Ative o sininho de notificações para você não perder nada. Convido você também para ser membro do canal, tá? Vou deixar aqui na descrição do vídeo, todas as minhas redes sociais, tá? E também o canal do meu amigo Jotas Vlog, que o canal dele é o canal que chama Dicas de Moto de Jota. Vai estar na descrição. Você que gosta de moto, tenho certeza que vai gostar, porque tem muita novidade de moto, muita coisa bacana. Então vem comigo, assiste como eu fiz essa maquiagem e eu tenho certeza que você vai gostar, tá bom? Então um beijo e vem comigo. E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Tô um pouquinho com a cara inchada, que eu levantei cedo, levantei para gravar esse vídeo para vocês, para fazer essa maquiagem lindíssima para vocês, tá? Então por isso que eu tô um pouquinho inchada assim, mas daqui a pouco tá saindo esse inchaço, porque quando a gente acaba de acordar, a gente fica com o rosto inchado, né? Um pouco. Aí a minha pele já tava preparada, já tava limpa. Eu já fiz meu skincare, que eu faço a minha meu cuidado diário com a minha pele todos os dias, toda semana e todos os dias. Então eu sempre falo, gente, não adianta você comprar a melhor base e não cuidar da pele. Não adianta. Tem que cuidar da pele todo dia. Não precisa você comprar produtos caros, pode comprar produtos baratos, mas cuide da sua pele. Aí no canal tem vídeo de eu dando dicas de produtos baratos, que dá pra você comprar e cuidar da sua pele. Eu não uso produto caro, porque eu não tenho como comprar produtos carérrimos, mas eu uso produtos acessíveis, baratos, que dá e ajuda a minha pele. Então agora, gente, já passei o prime, fiz a minha sobrancelha, agora vamos no corretivo, né? Vamos passar o corretivo pra ficar passado em toda a pálpebra móvel, tá? Gente, o meu vídeo é grande, se você quiser aprender mesmo, vocês têm que assistir até o final e eu convido você pra ser membro. Vai ter na descrição do vídeo todas as minhas redes sociais, tá? As minhas redes sociais já tá na descrição. E eu digo pra vocês que é um amigo meu do canal, Dicas de Moto do Jota Vlog, vai estar na descrição, vai lá, se inscreva e acompanhe o canal dele, que é maravilhoso. Você que gosta de moto vai se apaixonar. Cada moto linda que ele mostra lá, as novidades de motos atuais e já motos que passou também, tá? Então, vamos agora direto ao assunto. Vou pegar o corretivo. Gente, eu vou usar o corretivo em creme, tá? Eu vou usar o pincel aqui pra me passar o corretivo, tá? Eu vou usar esse aqui, tá? Passar em toda a própria pálpebra móvel. Se você tiver o corretivo líquido, aquele, o líquido Ruby Rose, Dalla, pode usar. Não tem problema nenhum, gente. Você pode usar ele, tá? Que é a mesma coisa. Eu tô usando o corretivo em creme porque é o que eu tenho aqui também.
E eu tenho que usar ele, porque senão ele vai ficar velho, né? Então eu tenho que usar. Aí eu tô usando ele, porque eu tinha deixado um pouco de lado, né? Aí a gente tem que usar. Eu tô passando aqui, gente, nas minhas oleiras, orelhas, orelhas não, oleiras, que eu acordei, gente, agora. Tô com o rosto inchado, mas vai desinchar, tá? Tô passando em tudo aqui, gente. Eu aproveito o corretivo mesmo. Tem gente que passa muito pouco, não aproveita. Tem que aproveita mesmo, gente, passa. Tá no pincel, passa, espalha. Fica economizando, não. As coisas ficam velhas, as coisas acabam. Então não fique economizando, tá? Passe mesmo, tá bom? Gente, eu peguei o pincel aqui da Macrelan, tá? É o da Macrelan A35, tá? Eu vou usar a paleta aqui da Belle Angel. Muito boa também, investimento bom. Paleta pra comprar, tá? Muito boa essa paleta. Eu vou usar esse roxinho aqui, tá? Pra começar a minha maquiagem. Eu vou começar aqui no cantinho. Aqui, ó. Vou dar a marcação, tá? Começando o canto aqui, ó, nesse cantinho aqui. Passando. Depois eu vou esfumando. Vai dar aquele efeito bem bonito, tá? Tá bem, gente, que eu comecei agora. Me deu a louca aqui. Ainda não. Eu só depositei. Peguei a fita crepe, porque eu gosto daquele efeito babado. Vocês sabem que eu sou apaixonada, né? Eu vou pegar aqui o durex. Vou aproveitar que eu não puxei a sombra pra cá e já vou fazer esse efeito, tá? Então, eu já vou fazendo esse trabalho aqui com o durex, tá? Eu só vou tirar um pouquinho aqui, porque tá apertando meu olho. Eu quero aqui, isso. E vou continuar fazendo, tá? Agora sim, ó. É o efeito que eu quero. Deixa eu tô olhando pra baixo por causa da sombra aqui, tá? Eu tô pegando aqui. Eu vou fazendo esse movimento aqui. Tá vendo? Isso. E vou esfumando. Vou esfumando, tá, gente? Era esse efeito que eu queria. Já consegui tirando aqui. Tá vendo? Esse efeito aqui que eu queria. Tá vendo? Então agora eu vou pegar a paleta da Ruby Rose pra fazer o Cute Colors aqui. Aí eu vou pegar essa paleta aqui, né? Que eu te falei pra vocês. Pra fazer o cute com esse aqui, tá? Gente, uma dica que eu te dou pra você que tá iniciando. Maquiagem, faz com calma, sem pressa. Se você for se maquiar ou maquiar alguém, faz sem pressa, não faz na correria. Maquiagem tem que ser sempre devagar, né? Aqui, ó, vou passar aqui. Na pálpebra aqui. Vou chegar um pouquinho aqui na frente. Ó. Tá vendo? E vou pegar a esponjinha, tá? Esponjinha. E vou dar, pegar a esponjinha e vou dar batidinhas, tá, gente? Nada de arrastar. Porque se você arrastar, o que que acontece, meus amores?
vocês pegam e vocês vão acabar tirando o produto. Então não é essa a intenção, tá? Aqui, ó, desse jeito. A gente dá batidinhas bem de leve. Vou fazer do outro lado a mesma coisa que eu fiz aqui. É bem fácil, bem simples, tá? E, gente, eu queria ter uma outra cor aqui, mas eu não tô conseguindo distinguir. Eu acho que eu vou até ver na outra paleta, ver se eu tenho essa cor que eu tô pensando aqui na minha cabeça. Espera só um pouquinho que eu já volto. Eu peguei a minha paleta aqui, Play W, e pensei qual que é a cor que eu vou usar. Eu peguei e vou usar esta cor aqui, ó. Ó, mostra pra vocês focalizar. Não sei se tá pegando. Eu vou passar até com um pouquinho com o dedo, gente, e vou depositando essa sombra, tá? Gente, eu não passo com o dedo, tô falando quando eu vou maquiar alguém, eu não passo com o dedo, eu passo comigo, assim, comigo mesmo, quando eu quero fazer, porque eu acho que o efeito fica bem, bem maneiro. Então eu passo com o dedinho, mas quando eu vou fazer em alguém, maquiar alguém, já maquiei algumas pessoas, então eu faço com um dedo, ou com um dedo não, com um pincel. Ai, Jesus, peraí, isso. Ai, Jesus, peraí. Deixa, eu tô olhando pra baixo por causa da câmera, tá? Ó, por causa da câmera não, por causa do... Como é que fala? Do estojo, tá? Gente, essa paleta tem muitas cores bacanas. 144 cores. Dá pra divertir pra caramba. Tá? Isso, ó. É esse aqui que eu queria. Beleza? E vamos que vamos. Pera aí. Eu vou fazer do outro lado, tá? Agora, meus amores, essa parte de cima aqui, eu vou pegar essa sombra aqui, tá? Isso aqui. E vou passar um pouquinho aqui em cima, rente aqui, ó. Vou passar todinho aqui. Se ela não realçar, eu passo o... Como é que fala? Iluminador, que é mais, que vai aparecer mais, só pra dar um brilhozinho, tá? Aí eu vou passando aqui, nossa. Mas daqui a pouco eu devo ir desse, pra ficar mais forte, eu devo passar o iluminador. E aí, gente, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar, o lápis branco, vou passar debaixo da linha d'água. Eu vou passar o lápis branco, gente. Ó. Em toda a linha d'água aqui, ó. Toda a linha d'água. Tá? Vou passar por dentro todinho. Ainda vou passar mais uma outra. Um outro lápis preto. Vocês vão ver. Agora, gente. Eu vou pegar o lápis preto. Tá? Esse lápis aqui é da Natura Aquarela. Tá? Ele tem uma... Ele tem o lápis, né? Que é preto, bem pretinho. E ele vem com essa pontinha aqui pra esfumar. E eu vou esfumar com ele. Tá? Com esse aplicador aqui. Eu vou passar debaixo da linha d'água aqui, ó. Onde que tá o branco. Gente, qualquer coisa eu volto com ele. Um lápis branco por dentro do olho, tá? Porque essa é a intenção. E vou esfumar esse lápis com esse aplicador aqui, ó.
vou dar uma puxadinha aqui também, que eu quero ele bem esfumado. E vou dar uma esfumada aqui com um pincel também, de esfumar. Vou até pegar o pincel de esfumar e vou dar uma esfumada aqui também. Vocês vão ver. Com esse mesmo pincel que eu usei, eu vou usar o preto, tá? E vou esfumar aqui, ó. Vou jogar um pouquinho do preto aqui. Aqui. Vou pegar aqui pra me ver. Isso aqui, ó. Ele vai estar intercalando com a cor. Ó. O roxo intercalando. E aí eu vou dar esfumada mais aqui pra não ficar com esse olho desse jeito, tá? Gente, eu tentei, né, passar o lápis branco, só que ele mesclou com preto e ele não apareceu branco. O branco que eu queria, ele não apareceu. Então, vai ficar preto do mesmo jeito assim, vai ficar o lápis esfumado, não tem problema. Mas se eu quisesse colocar só o branco, o branco em vez de só o preto, poderia e daria tudo certo. Só que o branco, por eu ter colocado também na linha d'água, junto com o preto, ele mesclou. Então, não deu certo assim. As duas cores se misturou, mas só que o branco ficou preto. Então agora, gente, eu vou acelerar um pouquinho o vídeo e já volto, tá bom?